Boa tarde, meus amados alunos. Tia Samanta, mais uma vez aqui com a nossa aula de matemática do dia 26 de junho. Então, vamos lá pegar o nosso material de matemática, livrinho na mão e lápis também. Vamos lá? Vamos abrir o nosso livro na página 48, um 4 e um 8. Qual é o nosso conteúdo, tia Samanta? Os números de 11 a 20. Os números de 11 a 20. Vamos conhecer esses números? 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19 e 20. Então, esses são os números que nós vamos estudar hoje. Do número 11 ao número 20. 11, 12, 13, 14, 15 e 16. 17, 18, 19 e 20. Então, na página 48, o que vocês vão fazer? Vocês vão contar os elementos de cada conjunto e ligar o numeral correspondente a ele. No meio, nós temos os números 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aí deixa eu explicar para que vocês entendam. Vocês vão contar quantos elementos tem cada grupinho desses. Aqui nas maçãs, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, você deve ligar para o número 13. E assim vocês vão fazer com todos os outros números. Tem que contar a quantidade de elementos de cada grupinho e ligar para o número correspondente. Os números 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18. Bota a data aqui em cima de hoje, 26/6/2020, e o seu nome embaixo. Quando terminar a atividade de matemática, tem uma atividade aí na folha, foi seguida com a agenda que a tia Samanta enviou, com o conteúdo responsabilidade de valores para a vida. Então, atividade, o que é que vocês vão fazer? Vão ler a palavra abaixo referente ao valor do mês de junho e fazer o que se pede. Nós temos a palavra responsabilidade. Responsabilidade. É um nome bem grande, não é? Já indica que realmente a nossa responsabilidade é grande. Conte e escreva no quadrinho a quantidade de letras dessa palavra. Vocês vão contar quantas letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vai escrever. Tia, como é que escreve o número 16? É o número 1 e o número 6. Qual é a primeira letra? Vai escrever aqui dentro qual é a primeira letra, que é a letra R. Qual a última letra? A última letra é a letra E. Quantas sílabas tem a palavra? Leia a palavra pausadamente e escreva quantas vezes você abre a boca para falar ela. Então, vamos ver. Res, pon, sa, bi, li, da, de quantas vezes? 7 vezes. Então, tem 7 sílabas. Quais são as vogais que aparecem na palavra? Vamos ver? A vogal E, O, A, I, A, E. Cada vogal você vai colocar num quadrinho. Vamos fazer um acróstico com a palavra responsabilidade. Observe as letras e escreva uma palavra para cada letra inicial. A tia colocou o nome responsabilidade, uma letrinha abaixo da outra. Aí tá aqui são as letras da palavra responsabilidade.
RESPONSABILIDADE. Vocês vão pensar e escrever uma palavra que comece para cada letra dessa. Uma palavra que comece com R. Vou pensar. Ah, já sei, roda. Escreve. Tem várias: roda, rua, rede, rádio, muitas palavras. Vai pensar e escrever uma palavra que comece com E, com S, com P. Para cada letra, vocês vão escrever uma palavra que comece com essa letra que está indicada aí, tá certo? Então, capricha na letra, bons estudos, ó, e bom final de semana.